Fala galera, eu não sou Brenner Mariano e tô começando mais um vídeo aqui no canal do Brenner. Eu sei que vocês estavam com saudade de mim, aquelas, né? O pessoal nem tava com saudade. Eu vim aqui neste canal hoje pra fazer uma brincadeirinha com o Brenner. Ó, antes da gente começar, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum vídeo. E às vezes eu apareço aqui, entendeu? Na verdade, praticamente sempre eu apareço em todos os vídeos. Mas isso eu apareço pra fazer umas trollagens com ele, que são trollagens épicas. Vocês sabem, né? Quando eu não faço lá no meu canal, eu faço aqui. E de tempo em tempo. Ah, Natália, mas o que, que vai acontecer hoje? Galera, vocês sabem o que, que aconteceu. Eu fui fazer uma brincadeira no meu canal, porque eu não acreditava nessas coisas. E eu acabei comprando uma boneca amaldiçoada. Na Dark Web, que é assim que eles chamam, né? E aí, galera, eu não esperava que tudo isso acontecesse. O Brenner acabou assinando um termo que não era pra ele assinar. E aconteceu tudo que vocês que acompanham o canal sabem, né? E aí, o Brenner tem muito medo dessas coisas agora. Tipo, tudo que chega de encomenda. Por exemplo, ontem chegou meu fone de ouvido que eu comprei. Ele não queria assinar de jeito nenhum, porque ele ficou com medo. Então, assim, muita coisa agora ele não quer assinar mais nem pra pegar. Ó, o fone que chegou foi esse aqui. E ele não queria assinar de jeito nenhum, eu tive que descer pra assinar. E aí, galera, eu decidi meio que fazer uma trollagem com o Brenner, em que eu vou falar com ele que eu comprei outra boneca amaldiçoada. Meu Deus, eu não sei qual vai ser a reação do Brenner, eu acho que ele vai ficar muito nervoso. Porque, assim, a gente já tem muitos problemas com essa. Vocês sabem tudo que acontece, né? E aí eu acho que ele vai ficar muito, muito bravo. Ele tá dormindo aqui, tá? No quarto agora. Não vai abrir agora, mas daqui a pouco eu vou... Ah, a moto passando. Daqui a pouco eu vou ir com vocês, eu vou entrar no quarto. Primeiro eu vou usar umas brincadeirinhas com ele, que eu sei que vocês gostam, assim, enquanto ele tá dormindo. E depois eu vou acordar ele e vou falar tudo o que aconteceu, o que eu comprei. Falar, meu bem, tô gravando aqui porque eu comprei uma outra boneca amaldiçoada. Vamos ver qual vai ser a reação do Brenner. Galera, o Brenner tá ali, ó, tá dormindo. Gente, a coisa mais difícil do mundo. Oi, meu bem. Ele acordou. Ó. Posso te falar uma coisa? Pode. Tem que te falar uma coisa, mas eu não sei se você vai gostar. Ih, começou. Começou. Bom dia. Nossa. Flor do dia, flor do amanhecer. Não, meu bem, tá na hora de acordar. Bom dia. Vou te falar uma coisa. Eu tava lendo algumas coisas na internet. E eu acho que é uma bobagem. A gente só tá com medo da boneca amaldiçoada. Porque eu vi que essas coisas, assim, não podem ficar sozinhas. Entendeu? Ela meio que tem que ter uma companheira pra ela parar de atormentar. Alexa, boy. Não, eu acho que a Alexa não é meio companheira dela. Então, o que que eu fiz? Eu fui ali agora, entrei no mesmo site e comprei outra. Que deve chegar daqui a pouco. Mãe, só que ela... Tá zoando. Não... Amor, você comprou outra boneca, velho. Meu bem, comprei porque eu vi que ela não, só vai dar paz pra gente assim. Não, aí é demais. Aí é demais, de verdade. Não, amor, não é demais, não. Eu vi que ela amor, só dá... Amor, outra boneca, velho. A gente já tem uma dando problema pra caramba. Você vai comprar outra, velho. Não, mas é porque eu vi que ela dá paz não, assim. Ela não, você viu aonde isso? Na internet. Pelo amor. Você nem sabe se isso aí era uma matéria, às vezes, justamente pra incentivar as pessoas a comprarem outra boneca. Uai, não faz sentido. Meu bem, comprei. Relaxa, que agora a gente vai ter paz, eu tenho certeza. Oh, véio, só a gente pôr as duas juntas. Você é muito inocente, meu bem. Lógico que não, botar as duas juntas fica pior ainda. Por quê? Porque são duas, amor. Por que ela vai pegar, dar a mão pra outra e ir embora? Faz sentido. Não, velho, acabei de acordar e já posso ter muita certeza. E agora? Tá, ó. Pelo visto, se... A gente pegou uma, você comprou uma, e ela só começou a ficar grudada na gente depois que eu assinei aquele documento dizendo que ela ficaria comigo pra sempre. É só a gente nunca não assinar essa outra. É. Mas e se o cara vier aqui trazer? É bom. Sabe... que eu falo com ele que eu não quero e eu quero rescindir o contrato lá da outra boneca. Mas no contrato estava falando que não podia. Verdade. Mas faz sentido, a gente pode ir atrás dele pra ver pra onde que ele vai. É. E às vezes pedi algumas informações também, né? Tá vendo? Foi bom ter comprado a outra. Eu só li e aceitei os termos, né? Que estavam lá. A gente pode fazer como se fosse uma armadilha, então, né? Você comprou outra, a gente não vai ficar com ela. Mas pelo menos eu vou encontrar o cara que entregou. Caraca! Será quanto ele vai entregar aí? Bem, não sei. Mas quando ele vier, a gente tem que estar preparado.
gente tem que estar muito preparado. Verdade. É, gente, não sei se foi muito boa ideia ter comprado outra boneca, não. Então é isso. Caraca, gente, vou vir aqui pra cozinha pra conversar com vocês. Vocês viram que o Brenner caiu super, tadinho, até monta na armadilha. Nunca que eu faria isso. Isso é um risco muito grande. Porque se a gente quiser bater de frente com aquele cara louco que vendeu a boneca, eu não vou querer fazer isso. Mas muito bom, galera. Ele tá acreditando real, oficial, que eu comprei outra boneca. Eu vou ver se eu toco campainha aqui em casa e falo com ele que foi alguém. Ó. Oh. Meu bem! Mô! Oi. Tinha dormido de novo? Sono. Deixa eu te falar, tocou campainha. Você não ouviu? Sério? Tô falando sério. Ai, meu bem. Meu Deus do céu, velho. Quem você é? Não, não é possível, velho. Era pra tocar, era interfone lá embaixo. Tô com medo. Caraca. Vai com calma. Olha pra mim no olho mágico. Não tem ninguém. Ixi, será que deixou só a boneca aí? Ah, não, amor, para, velho. Faz sentido? Amor. Calma, você já vai abrir. Ah, velho, tomara que não seja comigo. 3, 2, 1. Nada. Oxi. Não deixou nada. Quem será que tocou? Ai, meu bem, é melhor trancar essa porta. Que estranho. Bem será estranho. Será que foi pra assustar a gente? Eu acho que foi, é a única coisa que faz sentido. Véi, amor, você não devia ter comprado isso, véi. Não devia, de verdade. Mas agora eu já comprei. E agora já era, meu bem, vai vir aí. Não tem jeito. Dá um abraço. Mas a gente vai ter que se preparar agora. Sim. Porque acho que isso tudo só tá começando. Posso te falar uma coisa? Ah. Você acabou de ser trollado! Sério? Você tá... Lógico. Inclusive, esse vídeo aqui é pro seu canal. E você tá achando que eu ia comprar uma boneca? Outra, com toda a experiência que a gente teve? Eu achei que sim. Não, eu não tô doida. Eu tô morrendo de sono, véio. Você me acordou pra me trollar. Por isso que eu gosto de fazer as trollagens quando você tá com sono, que aí você não pensa muito. Não, eu tô todo descabelado. Né? Amor, meu bem, volta. Volta não, aqui. Não. Volta aqui. Onde você tá indo? Vem vou aqui. Continuar meu sono de não, beleza. O vídeo é do seu canal, você que tem que finalizar. Amor. Eu não fui trollado. Toma. Foi sim, a galera viu. Toma. Meu Deus do céu, velho. É, galera, tá bom, eu confesso. Eu fui trollado. E ponto pra mim. Mano, juro. Agora eu tava... Eu fiquei com medo de verdade. Fiquei com medo de verdade. Porque ela falar que agora ela comprou outra boneca amaldiçoada. E, mano, tipo, que vai chegar aqui em casa. Enfim, rapaziada, já tava difícil lidar com uma. Imagina lidar com duas, mano. Mas pelo menos é trollagem. Eu tô feliz e triste. Eu tô feliz... Porque pelo menos eu sei que ela não comprou. E tô triste porque eu caí na trollagem, mano. Acordei já caindo numa trollagem. Enfim, rapaziada. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, então. Deixa o like. Deixa o like pela trollagem, porque realmente eu caí. Se inscreve no canal também, se você não for inscrito. O canal da Natália também tá aí na descrição. E é isso, né, amor? É isso. Então até o próximo vídeo e tchau.